pay. Hard work, hard work, earn my pay. Hard work, we're on the go. Hard work, work. Hard work, hard work, hard work, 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 that's what they say. Hard work, work, hard work, I earn my pay. Hard work, work, hard work, do it every day. Hard work, I get up about 2:45. Hard work, got to go and earn my pay. Hard work, work, put my boots on and lace them up. Hard work, work, got another day to work. Hard work, hard work, that's what they say. Hard work, hard work, I earn my pay. Hard work, get off the rock, I move on down. Hard work, got to go, make the call. Hard work, bring them on the doors in the morning. Hard work, get up, let's go to work. Hard work, hard work, you bag up your shoes. Hard work, hard work, you load them up. Hard work, hard work, manifest. Hard work, hard work, you gotta do it right. Hard work, hard work, here we go. Hard work, with the sun ready to rock. Hard work, hard work, I'm earning my pay. Hard work, hard work, is what they say. Hard work, hard work, we're moving on out. Hard work, we got to go and do my job. Hard work, load them up on the airplane. Hard work, in the early morning rain. Hard work, hard work, that's what they say. Hard work, hard work, let me hear. Hard work, hard work, turn it up. Hard work, hard work, fire it up. Hard work, everybody on the plane. Hard work, gotta sit 'em on down. Hard work, hard work, the engines are on. Hard work, hard work, mission is go. Hard work, hard work, is what they say. Hard work, hard work, I do it for play. Hard work, hard work, I earn my pay. Hard work, hard work, we're on the go. Hard work, work. Hard work, hard work, hard work, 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 that's what they say. Hard work, work, hard work, I earn my pay. Hard work, work, hard work, do it every day. Hard work, I get up about 2:45. Hard work, got to go and earn my pay. Hard work, put my boots on and lace them up. Hard work, got another day to work. Hard work, hard work, that's what they say. Hard work, hard work, I earn my pay. Hard work, get off the rock, I move on down. Hard work, got to go, make the call. Hard work, bring them on the doors in the morning. Hard work, get up, let's go to work. Hard work, hard work, you bag up your shoes. Hard work, hard work, you load them up. Hard work, hard work, manifest. Hard work, hard work, you gotta do it right. Hard work, hard work, here we go. Hard work, with the sun ready to rock. Hard work, hard work, I'm earning my pay. Hard work, hard work, is what they say. Hard work, hard work, we're moving on out. Hard work, we got to go and do my job. Hard work, load them up on the airplane. Hard work, in the early morning rain. Hard work, hard work, that's what they say. Hard work, hard work, let me hear. Hard work, hard work, turn it up. Hard work, hard work, fire it up. Hard work, everybody on the plane. Hard work, gotta sit 'em on down. Hard work, hard work, the engines are on. Hard work, hard work, mission is go. Hard work, hard work, is what they say. Hard work, hard work, I do it for play. Hard work, hard work, I earn my pay. Hard work, hard work, we're on the go. Hard work, work. Hard work, hard work, hard work, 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 that's what they say. Hard work, hard work, I earn my pay. Hard work, hard work, do it every day. Hard work.
up about a quarter to three. Hard work, work. Got to go and earn my pay. Hard work, work. Put my boots on and lace them up. Hard work, work. Got another day to work. Hard work, work. Hard work, that's what they say. Hard work, work. Hard work, I earn my pay. Hard work, work. I get off the rock, I move on down. Hard work, work. Got to go, make the call. Hard work, work. Bring them on the doors in the morning. Hard work, work. Get up. Let's go to work. Hard work, work. Hard work. You bag up your shoes. Hard work, work. Hard work. You load them up. Hard work, work. Hard work. Manifest. Hard work, work. Hard work. You gotta do it right. Hard work, work. And hard work. Here we go. Hard work, work. With the sun ready to rock. Hard work, work. Hard work. I'm earning my pay. Hard work, work. Hard work. Is what they say. Hard work, work. Hard work. We're moving on out. Hard work, we work. Got to go and do my job. Hard work, work. Load them up on the airplane. Hard work, work. In the early morning rain. Hard work, work. Hard work, that's what they say. Hard work, work. Hard work, let me hear. Hard work, work. Hard work, turn it up. Hard work, work. Hard work, fire it up. Hard work, work. Everybody on the plane. Hard work, work. Gotta sit them on down. Hard work, work. Hard work, the engines are on. Hard work, work. Hard work, mission is go. Hard work, work. Hard work is what they say. Hard work, work. Hard work, I do it for play. Hard work, work. Hard work, I earn my pay. Hard work, work. Hard work, we're on the go. Hard work, work. Hard work. Hard work. Hard work, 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 that's what they say. Hard work, work. Hard work, I earn my pay. Hard work, work. Hard work, do it every day. Hard work, work. I get up about a quarter to three. Hard work, work. Got to go and earn my pay. Hard work, work. Put my boots on and lace them up. Hard work, work. Got another day to work. Hard work, work. Hard work, that's what they say. Hard work, work. Hard work, I earn my pay. Hard work, work. I get off the rock, I move on down. Hard work, work. Got to go, make the call. Hard work, work. Bring them on the doors in the morning. Hard work, work. Get up, let's go to work. Hard work, work. Hard work, you bag up your shoes. Hard work, work. Hard work, you load them up. Hard work, work. Hard work, manifest. Hard work, work. Hard work, you gotta do it right. Hard work, work. And hard work, here we go. Hard work, work. With the sun ready to rock. Hard work, work. Hard work, I'm earning my pay. Hard work, work. Hard work is what they say. Hard work, work. Hard work, we're moving on out. Hard work, we work. Got to go and do my job. Hard work, work. Load them up on the airplane. Hard work, work. In the early morning rain. Hard work, work. Hard work, that's what they say. Hard work, work. Hard work, let me hear. Hard work, work. Hard work, turn it up. Hard work, work. Hard work, fire it up. Hard work, work. Everybody on the plane. Hard work, work. Gotta sit them on down. Hard work, work. Hard work, the engines are on. Hard work, work. Hard work, mission is go. Hard work, work. Hard work is what they say. Hard work, work. Hard work, I do it for play. Hard work, work. Hard work, I earn my pay. Hard work, work. Hard work, we're... Aí galera, grande salve para todos os bravos que chegaram aqui colados para fazer aquele simulado pedreira. O simulado aqui vai estar tranquilo, na verdade, tranquilidade, porque tendo em vista o que nós já estudamos, vocês vão faturar tudo, beleza? Galera, professor Marcelo Narciso na área, vamos botar vedado agora, tá? Vamos botar vedado aqui nesse simulado. Para quem ainda não fez o download, vai lá no nosso Telegram e pega o material, tá? 0800 gratuito. Aliás, no nosso Telegram, só para deixar claro para vocês, muita gente não sabe, mas lá nas mensagens fixadas do nosso Telegram, você vai encontrar cronograma de estudos, você vai encontrar vários simulados, você vai encontrar VADMECO, você vai encontrar muita coisa relevante e gratuita para você estudar para os concursos aqui de carreiras policiais, tá? Em especial esses concursos que estão aí
já com o edital ou aberto ou quase aberto. No caso de edital aberto, assistente executivo de defesa social. E no caso de edital quase abrindo, é o edital da Polícia Penal e Socioeducativo. Então, cola aqui que vocês vão pegar tudo de bom e do melhor, sem contar essas aulas 0800 aqui, né, amigo? Essas aulas aqui, cara, vou falar com vocês, vou falar uma parada com vocês. Aqui nós estamos entregando ouro para vocês, hein? Então, fica ligado aí para vocês absorverem tudo que vocês merecem. Tranquilos? Tranquilidade. Então, aquele salve para a galera. Deixa eu ver aí, ó. Só bravo, só deu bravo, ó. Deixa eu ver. Bruno Passos. Bruno Eufrásio, lá de Passos. Grande Pedro, tamo junto. Cadê o like? Põe o like aí, galera. Fortalece esse povo que cresce. Grande Tássio Miasato. Maximiliano, tamo junto. Pedro. Sanzio, tamo junto. Leonardo, boa noite, tamo junto. Wellison Mota, buenas. Deixa eu ver o que mais. Grande Geira, pedreira, tá aí, ó. Sempre firme e forte, igual prego na arueira. É isso aí, nego. Grande Jorge, outro guerreiro, sempre colado nos bravos. É isso aí, galera. Show de bola. Show de bola. Gislene, aí, ó, pra fortalecer as Girl Power. Grande Daniel, Betim Online, tamo junto. Janaína Soares, boa noite. Renatinha tá aí, firme e forte, hein? Fica ligado aí, Renatinha. Deixa eu ver quem mais. Grande Ivan, sempre colado também aí, bravíssimo. Luana, Pedra 90. Márcio Tavares, boa noite. Grande Rickson, aí sim, ó, vai longe. Deixa eu ver quem mais. Cadê? É isso aí, ó. Fechei. Grande André, tamo pronto, hein? É isso aí, nego. É isso aí. Vambora, então, porque hoje nós temos questões para resolver. Tranquilos? Galera, então vamos lá. Vou fazer introductions aqui, fazer introdução. E vamos botar vedado aqui. Simulado tá de boas, tá? Tranquilos. Vocês podem fazer o download de todo o material de graça lá no nosso Telegram. Renatinha, bota o Telegram pra galera aí, Renatinha. Põe o Telegram pra galera aí, viu, Renatinha? Como mosca não, menina. Tranquilos? Vambora então? Simbora? Partiu? Deixa eu fazer. Ó, Vânia também chegando aí, ó. Vou fazer a introdução aqui pra gente começar os nossos estudos. Beleza? Agora vai. Salve, salve, galera. Professor Marcelo Narciso na área. Vamos corrigir o nosso simulado que você já deve fazer, deve ter feito, tem que fazer antes da aula, claro. Então, vamos aí, pega aí o nosso simulado, pega o seu simulado e vamos para as correções. Simulado, eu julgo esse simulado aqui mediano, tá? Questões mediano, com uma ou outra difícil, mas no geral são questões tranquilas que dá pra gente bater firme e bater firmes e fortes. Tranquilidade? Beleza, então vambora. Deixa eu colocar aqui para vocês, vambora, partiu, pega a visão, olha lá. Primeira questão do simulado que a gente começa respondendo é essa aqui, ó. Um usuário precisa enviar por meio da página da internet um sistema de recursos, um sistema de recursos humanos, algum comprovante e cópias de documentos. Assinale a alternativa que contém o nome da ação correspondente a enviar um arquivo do computador do usuário através de uma página na internet. Gente, eu quero, ó, eu estou aqui, eu sou usuário, estou aqui com o meu dispositivo e eu quero enviar para a internet, para algum servidor que está lá na internet. Esse ato de enviar algo para a internet, nós chamamos isso de enviar, de upload. Upload, beleza? Jesus. Upload. Upload, boca sua. Ou seja, é o ato de enviar dados. Letra A é a nossa resposta. Tranquilos? Tranquilidade? Não tem dificuldade, isso é uma questão de boas. Caso eu quisesse, né, botar aqui uma, senão fica muito estranho, né? Caso eu quisesse receber, se eu recebesse essas informações, aí nós teríamos um download, tá bom? Aí nós teríamos um download. Tranquilos? Mas é letra A, nossa resposta, ela está falando de, está falando, a questão está pedindo para enviar.
Beleza? Vambora. Olha aí. Sistema que mapeia nomes de domínios e endereços IPs. Pessoal, toda vez que falar sistema que mapeia nomes, mapear nomes, falou em mapear nomes, né? Falou em mapear nomes de domínios e endereços IPs. O cara responsável por fazer isso é o famoso DNS. DNS significa servidor, serviço ou sistema, tá? Tanto faz, sistema de nomes de domínios, tá? Sistema de nomes de domínios. O que que ele faz? Ele basicamente vai fazer a leitura, porque tudo na internet é IP. Para que a gente não use IP para acessar um site e use o nome, o DNS ele se encarrega de associar o nome que você digitou com aquele IP do site, nos poupando de ter que decorar um monte de número IP. Beleza? Esse é o grande lance. Então nós vamos marcar a letra D, DNS. Tranquilos? Questão 2 também de boas. Vamos ver a 3. A topologia de rede na qual toda a informação passa de forma obrigatória por uma estação central inteligente, sendo que esta central deve conectar cada estação da rede e distribuir o tráfego, é denominada de quê? Nós estamos falando de qual topologia nesse caso? Porque o que acontece? Está falando o seguinte, nós temos várias máquinas de computadores, tá? Nós temos várias máquinas e essas máquinas, elas estão interligadas, elas estão ligadas em rede, mas por meio de um equipamento central. Por meio de um equipamento central, é esse equipamento que a gente tem que saber o nome dele. Como é que chama esse equipamento, hein? Melhor dizendo. A rede que interligada nesse equipamento central, tá? Esse aqui é o também chamado de nó central. Isso forma que tipo de rede? Isso forma a rede em estrela, tá? Isso forma a rede em estrela. Essa é a nossa resposta, tá? Esse equipamento, ele pode ser tanto um hub, como pode ser também um switch, tá, pessoal? Como ele pode ser também um switch, beleza? Switch, parece que eu estou escrevendo errado, não sei. Ah, não tem problema não, tá? Não tem problema, entrega para Deus. É um switch, tá? Tá errado, eu estou sentindo que esse trem está escrito errado, mas não tem problema não. Letra C. É a nossa resposta. Tranquilidade? É isso aí, Nini. Vamos embora. O áudio tá ruim, gente? Eita, nós. Deixa eu ver aqui. Parece que o áudio tá ruim, né? Deixa eu testar aqui, peraí. Olha, galera, é o seguinte, eu tô testando aqui, parece que o áudio tá tudo certo. Eu não tô vendo não, não sei o que deu ruim aí não. Tá mono o áudio? Nossa, que doido, tá pegando só de um lado?
Nunca vi isso, não. Peraí, deixa eu ver se tem alguma configuração aqui. Não sabia disso parado não, mano. E aí? Tá mono? Ah, tá. No fone de ouvido tá só de um lado, né? Porra, mas eu queria pegar os dois lados, né? Até pra galera que tá aí com fone, né? Mono. E aí? Estranho, né? Balanço. É. Aqui. Tá saindo só do lado esquerdo. Porra, velho, sacanagem. E agora? Vê se tá melhor aí. Teste, teste. Pô, parece ter um delay desgramado aqui, hein? Você é louco, né? Deixa eu ver. Tem não. Tá certo. Deixa eu ver. Mudou, consertou? Vem aí, galera. Eu não sei se funcionou ou não. Fiz uma parada aqui. Tô com meu áudio aqui. Vai dar um. Ah, tá. Então, peraí. E agora? E agora? E agora? E agora? Voltou? Tá de boas dos dois lados? Dois lados? Ah, então show, show, show. Porra, tem que ficar bom pra todo mundo, né, galera? Tem que ficar bom pra todo mundo. Ficou bom? Show de bola? O fone de ouvido dos dois aí agora tá massa? Então vambora. Ah, fechou. Vambora, vambora, vambora pra guerra. Vambora, pô. Nós estamos na questão número 3, né? Então vambora. Número 3. Aí, edição, corta essa falha aqui, viu, edição? Edição, corta aqui, edição. Vambora. Partiu. Vamos agora para a questão número 4. Olha aí, galera. Questão número 4. Analise as seguintes afirmativas sobre os tipos de endereço URLs que podem ser acessados no Internet Explorer 8 versão português. Número 1, endereços que começam com HTTP, né? Endereços que começam com HTTP realizam a transferência de páginas na internet em formato HTML sem criptografia, ou seja, está correta. O HTTP, ele não possui criptografia mesmo, tá, pessoal? Ele não tem mesmo, não. O HTTP puro não tem. Tá correta o item 1. 2. Endereços que começam com a sigla FTP realizam a transferência de mensagens eletrônicas em formato HTML sem criptografia. Pessoal, é o seguinte, o FTP, ele faz a transferência é de arquivos. Tá, pessoal? Ele faz a transferência é de arquivos e não de mensagens. Quem faz transferência de mensagens é o SMTP. Então, errado esse item 2, tá, pessoal? O FTP, tá? Ele, olha, o que que significa FTP em inglês e português? P, protocolo de transferência file, né? Transferência, T, lido de transferência. File arquivo, protocolo de transferência de arquivos e não de mensagens, tá? Não de mensagens. Não de mensagens, beleza? É de arquivos. Beleza, pura? Então o item 2 está incorreto. 3. Endereços que começam com a sigla HTTPS realizam a transferência das páginas da internet em formato HTML com criptografia. O HTTPS de fato, faz isso mesmo. Ou seja, nós temos a letra B como resposta para ser marcada aqui nessa questão.
Tranquilo? Tranquilo, essa questão aqui, de boas, tá? Vambora. Cinco. Olha a questão número 5. Analise as seguintes afirmativas sobre internet. O protocolo HTTPS é mais seguro que o protocolo HTTP. Até aqui, ok, é verdade isso. Pois os dados que são transferidos utilizando esse protocolo são criptografados, enquanto que os dados transferidos por HTTP são enviados em formato de texto legível, ou seja, qualquer pessoa pode ler. Correto essa questão aqui, esse item 1 está certo, tá? 2. O acesso a sites na web através de nomes amigáveis e o envio de e-mails através de internet dependem do sistema de resolução de nomes de domínios, DNS, para funcionar adequadamente. Essa questão, esse item também está correto. Olha, o DNS, ele faz o trabalho de converter IP para nomes, não é somente de endereços de site, mas também de endereços de e-mail, dentre outros formatos de URL que precisam ter um IP associado a ela. Então, ele também faz esse trabalho correto, item 2, tá? 3. A assinatura digital em uma mensagem permite que o receptor possa verificar a identidade alegada pelo transmissor e não possa forjar o conteúdo da mensagem. Pessoal, isso aqui é o seguinte, está correta também esse item 3, tá? O que é uma assinatura digital? O que é uma assinatura digital? Nós ainda vamos dar uma fortalecida aqui nesse conteúdo, mas a assinatura digital, por exemplo, pouca gente sabe, mas em sites como, por exemplo, aqui, ó, quando a gente tem um site HTTPS, tá? Muitas vezes nós temos dentro dele um certificado digital e ele tem a capacidade, por exemplo, tá? O que um certificado pode trazer de benefício, fazendo aqui de forma resumida? Ele pode identificar, por exemplo, de forma inequívoca, que você está se comunicando com um site autêntico, com uma fonte original. Ou seja, é possível, por meio de tecnologias de assinatura e de certificação digital, verificar a procedência, a autenticidade de onde está vindo a sua... Porque o que acontece? Qual que é o grande problema hoje das pessoas quando está navegando na internet? O grande problema hoje das pessoas navegando na internet é o quê? É saber se você está se comunicando com um site autêntico. Hoje, por exemplo, eu recebi um e-mail, cara, que e-mail bem feito. E coincidentemente eu estava esperando uma confirmação de compra que eu havia feito e antes da confirmação, chegou um e-mail do mesmo site, no caso que foi do PayPal, que é onde eu faço compras às vezes, compras igual, por exemplo, produtos internacionais, geralmente eu uso o PayPal. Geralmente não, sempre eu uso o PayPal. E aí, o que que acontece? Coincidentemente, chegou um e-mail muito, que eu estava esperando um e-mail, chegou um e-mail muito parecido. Eu poderia, se eu não tivesse atenção, eu poderia ter caído na maracutaia dos caras, né? O site deles não tem HTTPS, não tem uma série várias pontos de falhas, né? Então, assim, eu poderia ter caído. Ou seja, sites, por exemplo, com HTTPS, geralmente possuem um certificado digital que me possibilita comprovar a autenticidade daquela página que está comunicando comigo, tá? Então, olha só, aqui no caso ele está falando de um dos, porque quando eu falo certificado digital, dentro de um certificado, nós podemos ter, por exemplo, o recurso de assinatura digital. Nós vamos ver isso dentro de segurança da informação. Mas a assinatura digital em uma mensagem, por exemplo, poderia ser um site,
mas aqui está falando mensagem, permite que o receptor, quem está recebendo, possa verificar se o transmissor, se a fonte é autêntica. É possível, tá? É plenamente, é para isso que ele existe. Vocês podem lembrar, sabe de quê? Quando falar de assinatura digital, lembra de assinatura de cheque. Quando o dono do cheque assina um cheque e o cheque chega no banco, o cara do banco vai fazer uma conferência de assinaturas, porque ele já deixou uma assinatura assinada lá no banco. Ele faz um batimento, né, para ver se de fato veio do dono daquele cheque. Ou seja, se o transmissor de fato diz ser quem é. Tranquilos? Por isso aqui nessa questão nós vamos marcar a letra D. Estão todas corretas, todos os itens corretos. Tranquilidade? Então é isso aí, vamos embora para a próxima. Em relação à internet, analise os itens a seguir marcando V verdadeira, F falsa. FTP é um serviço de comunicação que permite a troca de informações entre usuários. Gente, o FTP, ele exatamente faz o quê? A troca de informações, tá? Ele faz a troca de informações. Só que aqui eu quero salientar a vocês o seguinte, que preste bastante atenção. O que que faz o FTP, pessoal? Qual que é o lance do FTP? O FTP, ele faz a transferência, ele permite a transferência de arquivos. A banca considerou essa questão como falsa, tá? Vou falar a real para vocês. A banca considerou essa questão como falsa. Porém, ela foi muito infeliz, porque olha só, o FTP é um serviço de comunicação que permite a troca de informações entre usuários. Cara, ele é um serviço de comunicação. A expressão talvez mais coerente seria, ele é um serviço de transferência. Mas como a expressão comunicação é muito genérica, nós poderíamos ter colocado essa questão como correta. Mas a banca aqui foi muito infeliz no meu posicionamento, no meu ponto de vista, ela foi muito infeliz, porque a expressão comunicação colocada dessa forma, ela ficou muito genérica, então digna de ser marcada como verdade, tá bom? Então, foi muito infeliz. Eu, sendo sincero, marcaria correto nessa questão aqui. Eu marcaria verdade, eu fazendo essa prova. Estou sendo franco com vocês, mas é falsa. Quando a gente estiver fazendo questões de determinadas bancas, é sempre bom você primar pelo preciosismo em alguns momentos. Por exemplo, aqui a expressão mais adequada seria o quê? Em vez de comunicação, seria um serviço de transferência, tá? Porque ele é um protocolo de transferência de arquivo. Mas dessa forma que foi proposta, para mim não estaria incorreta. Mas a banca, ela é soberana nas suas decisões. Bola para frente. HTML é um protocolo de transferência de informações. Olha, aqui é o seguinte. O HTML, gente, ele não é um protocolo de transferência. O que é HTML? HTML, gente, olha, cuidado para vocês não confundirem, tá? Vou colocar aqui, ó, HTML, ele é diferente de HTTP. HTML, ele é diferente de HTTP, tá, pessoal? Quando eu falar em HTML, que é diferente de HTTP, o primeiro é o cara para fazer páginas, tá? Esse cara aqui, ó, ele é para o quê? Fazer páginas na internet. Você pode pensar dessa forma, tá? E esse cara aqui, ele é usado para transferir páginas na internet. Esse aqui é para transferir páginas, tá? Então, quando eu falar em HTML, eu estou falando de fazer páginas e não um protocolo,
tá? Por isso, aqui está falso, tá? Essa aqui é falsa, beleza? Ela é falsa. A sigla www, World Wide Web, conhecida também como web, perfeito, é isso mesmo, simples assim, tá? A World Wide Web significa teia mundial, conexão global, é uma teia mesmo, como se fosse uma teia de aranha, então é conexão global, é a famosa web, tá pessoal? Isso aí que é o www. Telnet é um protocolo que permite conectar dois computadores, correto isso, ele permite sim conectar dois computadores e permite inclusive manipular um computador à distância, beleza? Logo nós marcamos aqui letra C, né? É o nosso gabarito oficial. Tranquilos? Vamos embora, tem mais questões. 7. A tecla de atalho Ctrl mais N no Microsoft Internet Explorer 11, versão portuguesa, realiza a seguinte operação. Pessoal, olha, Ctrl mais N, esse atalho aqui, Ctrl mais N, ele é o mesmo tanto no Google Chrome, como no Internet Explorer, como no Firefox, tudo igual. O que que faz o Ctrl mais N? Pessoal, Ctrl mais N, tá? Ctrl mais N, ele vai criar uma nova janela, tá pessoal? Ele abre uma nova janela. Ctrl mais N abre uma nova janela. Olha, vocês têm que tomar cuidado que existe Ctrl mais T, que abre uma nova guia. E existe Ctrl mais N, que abre uma nova janela. Eu disse para vocês em aula, para não confundir Ctrl T com Ctrl N, lembre-se que o Ctrl N, que é de janela, vai abrir uma janela e janela tem N. Lembre-se disso, tá? Lembre-se disso. Olha só, preste atenção. Vocês estão vendo que é fácil errar essas questões. No dia que eu expliquei essa matéria, eu explico esse assunto, põe a questão, a gente acerta na hora. Dias depois, o cérebro já não recorda com tanta facilidade. Se você não revisar, você não consegue lembrar. É isso que eu estou fazendo com vocês. Estou fazendo revisão. É um simulado que revisa o conteúdo ao mesmo tempo. Porém, você tem que fazer isso todo santo dia. Senão você não vai lembrar das coisas, tá bom? Isso aqui, ó, esse macete, eu já fiz isso em aulas passadas, tá? É para você chegar e acertar. É para você chegar aqui nessa questão e marcar a letra o quê? Letra B, de bravo. Abre uma nova janela no Internet Explorer. Esse atalho já foi estudado. Se você não aprender a revisar o conteúdo, você não vai passar no concurso que você está almejando, tá? Você não pode esquecer de revisar. Tranquilos? Vamos embora que tem mais. 8. Recurso existente nos navegadores mais modernos que, quando ativado, permite navegar em sites e acessar páginas sem deixar rastros, ou seja, sem gravar histórico, informação na memória do computador. Esse recurso denomina-se como o quê, gente? O que é isso? Esse é o famoso modo de navegação anônima. Esse é o famoso modo de navegação anônima, tá? Ou seja, é aquela navegação que não vai deixar rastros da sua navegação. Ninguém vai saber onde você estava. Beleza pura? Tranquilidade? Simbora. 9. Em relação às ferramentas de mídias sociais, correlacione as colunas a seguir. Facebook, rede social fundada por Mark Zuckerberg. Para quem não sabe, é o dono do Facebook, tá? Pelo menos o principal dono. Instagram, rede social da categoria... Ó, Instagram, ó, vamos por aqui, né? Aqui, vamos por aqui.
Rede social da categoria microblog. Falando em microblog, vocês vão pensar em quem? Vocês vão pensar em... Vou colocar aqui fora, fica mais espaço. Vocês vão pensar em... Twitter. O Twitter é um microblog, tá? Por que que é um microblog? Por que que o Twitter é considerado um microblog? Porque ele só permite textos curtos de até 280 caracteres, tá? Caracteres. Por isso é considerado um microblog. Textos curtos de até 280 caracteres. 3. Rede social de negócios, voltada principalmente para fins profissional. Ou seja, nessa rede você não vai tirar fotinha na praia, né, tomando cerveja, nada disso. Nós estamos falando do LinkedIn. Beleza? Próximo. Rede social focada principalmente no compartilhamento de fotos e vídeos. Nada mais, nada menos do que o nosso querido Instagram, que também é do Mark Zuckerberg, tá, pessoal? Daria para causar uma confusão considerável, porque tanto o Instagram como o Facebook, tá, é do Mark Zuckerberg. Porém, o que você deveria saber? Que o Instagram não foi fundada pelo Mark Zuckerberg. O Facebook foi, né? Ele fundou o Facebook, mas ele não fundou o Instagram. O Instagram, para quem não sabe, é uma empresa que foi comprada depois pelo Facebook. Inclusive, o Instagram tinha um dos donos, era brasileiro. O cara é bilionário. Depois da venda, óbvio, né? O cara ficou ricaço, né? Claro. Enfim, então nós vamos marcar aqui qual alternativa. Ficou 3-1-4-2, ou seja, 3-1-4-2, letra B, né? 3-1-4-2, é isso mesmo? É, letra B. E a nossa resposta aqui na número 9. Tranquilos? Então, bora. Sabendo que uma intranet utiliza a infraestrutura de rede da empresa e fazendo uso das informações contidas no texto, considere que um computador de Paulo pode se comunicar com o computador servidor do tribunal porque os recursos necessários estão fisicamente localizados em um raio de 500 metros, dentro do prédio do tribunal, incluindo o computador de Paulo e o servidor. Isso significa que a rede utilizada é do tipo quê? Gente, é de qual tipo essa rede, hein? É de qual tipo essa nossa rede aqui que nós estamos tratando? Pessoal, essa rede aqui é do tipo LAN. Pô, Marcelo, como que eu posso saber que é uma LAN? Gente, olha só a deixa da questão. Ela diz que essa rede está dentro do prédio do tribunal. Ela está dentro do prédio. Ela é uma rede o quê? Local, ou seja, é uma rede LAN, tá? Ela é uma rede pequena, de pequeno porte. Ela é uma rede local, tá bom? Ela é uma rede local. Ô Marcelo, esse CAN existe? Existe, galera. O CAN existe, seria uma rede de campus. Na escala, ela não é muito cobrada em concurso, tá? Ela não é muito típica. Campus, imagine, por exemplo, é como se fosse uma antes da MAN, porque as classificações nossas são assim, ó. Nós temos a rede, PAN. Nós temos a rede LAN. Aí essa CAN, ela seria uma rede entre LAN e MAN. Aí nós teríamos, vou até mudar de cor aqui para não ficar confuso, nós teríamos uma rede CAN, tá? E aí depois viria a rede MAN, né? E depois WAN, tá? Essa rede CAN seria uma rede de campus, por exemplo, um campus universitário. Seria do tamanho de um bairro, mais ou menos, tá? Uma rede de campus, por isso que fala CAN, de campus.
mas não é comum ser cobrado especificamente sobre ela, perguntando sobre ela. Tá? Estou explicando aqui porque é relevante nesse momento. Mas ela seria uma rede entre LAN e MAN, beleza? Pronto, tranquilos. Vambora. Então, próxima questão, olha lá. São exemplos de redes sociais na internet, exceto. Olha, gente, que não seria uma rede social aqui, né? Uma questão tranquila, seria o nosso querido Skype. Lembrando que o Orkut, né, pessoal, ele já está em desuso, tá? O Orkut, ele está em desuso. Desuso, tá bom? Infelizmente, me trouxe muitas alegrias o Orkut, tá, pessoal? Ai, o Orkut, quem não sabe, aquelas comunidades, gente, aquelas comunidades do Orkut, que maravilha, como eu gostava. Tinha uma lá que era, como é que era, bicho? Eu não sou café com leite. Ah, tinha comunidade muito louca lá, enfim. Mas era uma rede social, foi lá que a gente descobriu a internet como ela é hoje. O Skype era um programa muito parecido com o WhatsApp, beleza? Ele é um programa muito parecido com o WhatsApp. Ele também permite videoconferência, bater papo, conversar, muito parecido. Mas ele é mais usado no meio empresarial, no meio corporativo, beleza? Tranquilos. Letra C aí, vambora. 12. Para pesquisar a palavra concurso somente em documentos PDF, utilizando a ferramenta de busca Google, é necessário efetuar a pesquisa da seguinte forma. Olha, eu quero pesquisar a palavra concurso, tá? Eu quero pesquisar a palavra concurso, só que em formato PDF. Eu quero que só apareça para mim documentos PDF. Neste caso, você precisa utilizar uma ferramenta, um recurso chamado de File Tape. File Tape, dois pontos. Aí você, juntinho, coladinho, vai colocar o quê? O formato PDF. Aqui tem um espaço, tá, pessoal? Ó, aqui tem que ter um espaço, viu? Eu não coloquei não, mas tem, tá? Foi meio colado. Tá, deixa eu até fazer ele mais justo aqui para ficar não ficar estranho, beleza? File Tape, Jesus amado, pera aí, gente. Tá bom. Vou tirar o i aqui, vamos botar ele um pouco mais para frente. Aqui, ó. File, pronto. Então, o que eu precisaria fazer? Eu precisaria simplesmente digitar aí o concurso, né? Concurso File Tape. Ou seja, o que é file tape? File significa que eu quero buscar a palavra concurso e tape é tipo file arquivo. Ou seja, eu quero tipo de arquivo PDF. Logo, a gente marca aqui letra B, tá? Marcamos letra B, beleza? Essa é uma questão que já é difícil. Essa é uma questão que a galera simplesmente erra. Vamos embora. 13. Uma rede de computadores é uma combinação de hardware e software que envia dados de um local para o outro. Uma categoria de redes de computadores que abrange uma área dentro de uma cidade ou de um município projetada para atender clientes que precisam de conectividade de alta velocidade, cujas extremidades abrangem uma cidade inteira ou parte dela, denomina-se o quê, gente? Nós estamos falando de qual tipo de rede aqui agora. Nesse caso, nós estamos falando de uma rede de médio porte, também chamada de rede metropolitana, é a famosa MAN. Essa é a rede que atinge uma cidade, tá? Ela atinge uma cidade. Ela é uma rede o quê? Metropolitana. Tá bom? Metropolitana. Vocês têm que pegar aqui nas questões desse tipo o seguinte. Olha só as deixas que ela coloca para a gente poder sacar. Abrange uma área dentro de uma cidade, ou seja, né, ela não extravasa um município.
para atender clientes que precisam de conectividade alta, cuja extremidade abrange uma cidade inteira ou parte dela. Nós estamos falando da MAN, da rede metropolitana. Tranquilos? Por que eu não posso falar LAN? Porque a LAN é uma rede de pequeno porte. Tá? Essa aqui é uma rede de pequeno porte e essa aqui é uma rede de grande porte. E precisa ser uma rede de médio porte. Vamos embora que tem mais. Uai. 13, isso, 14. Como chamamos o hardware indispensável para que o computador possa se conectar à internet utilizando uma rede telefônica fixa residencial? Nós estamos falando de qual equipamento? Pessoal, olha só. Lembre-se de uma coisa que eu falei nas aulas passadas aqui, o seguinte. Um equipamento que nos permite conversar com a internet, porque o que nós temos? Nós temos aqui a seguinte situação. Nós temos aqui o computador que quer se conectar com a internet. Nós temos a própria internet. Nós temos aqui a nossa própria web. Tá? Vou colocar aqui, ó, web, que é internet. Para essa comunicação acontecer, o que acontece? Nós vamos precisar aqui de um equipamento chamado de modem. Esse equipamento ele vai permitir que uma rede converse com a outra. Sabe por quê que a gente precisa usar esse equipamento aqui? O modem? Porque o computador ele geralmente tem uma comunicação do tipo digital. Geralmente não, é digital a comunicação de um computador. Ou seja, a comunicação do computador ela vai sair assim, ó. Por exemplo, essa seria a comunicação digital. Só que no caso da web é analógica às vezes, é uma comunicação bem diferente. Então, para permitir que eles dois conversem, a gente faz uso aí de um equipamento chamado modem. A palavra modem, tá? Modem significa que ele vai modular e demodular a comunicação. Ele vai modular aqui. O que é modular? Por isso tem modem, modular. E do outro lado ele vai demodular. Demodular. Beleza? Ou seja, ele vai converter o que a comunicação da web fala para a linguagem do computador e vice-versa, tá? É possível rolar uma comunicação. Aqui, ó, o modem consegue fazer o quê? Fazer isso, ó, uma comunicação que os dois convergem aqui, beleza? Aqui consegue rolar. Por isso que nós precisamos aqui do cara, nós precisamos de quem? De um modem, tá? Está se falando aqui do querido modem, beleza pura? Ou seja, nós vamos marcar a alternativa C. É a nossa resposta, é um modem. Tranquilos? Vamos lá. O equipamento de rede que transfere sinais apenas por broadcast é também conhecido como o quê? Gente, o equipamento que só funciona em broadcast. Primeiro, o que é broadcast? Relembrando. Broadcast é você pegar uma informação e mandar para todas as máquinas. Todas. Ele só funciona assim. Esse equipamento só funciona desse jeito. Ou seja, ele só consegue... Quando chega... É aquele carteiro que não sabe ler. Como o carteiro não sabe ler, o que o carteiro faz? Ele pega aquela informação e simplesmente espalha para todo mundo. Nós estamos falando de quem? Quem é o cara que vai fazer funcionar apenas em formato broadcast? É o querido Hub. O Hub é o cara que funciona em broadcast, tá? Ele chega e simplesmente vai fazer a distribuição geral. Eu não sei se vocês já viram aquele filme de Bruna Sufistinha, né? Bruna Sufistinha, tem um filme dela bem bacana, que a mulher fala assim, e aí Bruna, você vai dar hoje? Ela, vou dar não, vou distribuir. É o que o broadcast faz. O broadcast, ele o quê? Ele distribui. O bicho é louco, ele dá para todo mundo. Todo mundo que chegar, tiver conectado nele, ele vai dar. O bicho é dadador. Beleza? Tranquilidade? Letra D, então, a nossa resposta. Olha lá. 16. Um website no qual utilizadores modificam
colaborativamente o conteúdo e a estrutura diretamente através do web browser é um que, gente? É um que? Nós estamos falando de quem? Toda vez que nós tivermos uma plataforma colaborativa, toda vez que vocês virem essas questões falando de plataforma colaborativa, nós estamos falando de uma estrutura do tipo o quê? Do tipo Wiki. Do tipo Wiki. Vocês já ouviram falar da Wikipédia, né? Wikipédia é uma plataforma Wiki, ou seja, né? Deixa eu só consertar aqui, é o Wiki. Tá? Ela é uma plataforma Wiki. Por quê? O Wiki, né? Ah, não tem esse acento aqui não. Eu gosto de pôr acento, não sei porquê. Wikipédia, esse Wiki, essa expressão Wiki, ela vem justamente de quê? Ela vem justamente de colaboração. Tá? Falando em colaborar, nós estamos falando de Wiki, beleza? Wikipédia. Então, o Wikipédia é um exemplo de website colaborativo, tá? Existem vários, mas o Wikipédia é um exemplo mais emblemático, todos conhecem, enfim. Letra D. Próxima. 17. Trata-se da maior rede social voltada para profissionais. Formada por comunidades que reúnem interessados em algum tema, profissão ou mercado específico. É usado por muitas empresas para o recrutamento de pessoas, para a troca de experiências profissionais e outras atividades relacionadas ao mundo corporativo. Toda vez que vocês virem perguntando de rede social voltada para o mundo profissional, profissão, vai mexer com mercado específico, né? Recrutamento de pessoas, de profissionais, com experiências profissionais. Olha o tanto de profissional. Nós estamos falando do LinkedIn, tá? Nós estamos falando do LinkedIn. O LinkedIn é a rede social voltada para isso. Tranquilos? Aí nós temos aqui o Pinterest, que é uma espécie de rede social. Não é bem uma rede social, tá? Mas é uma plataforma de distribuição de imagens. O Instagram, que é uma rede social para divulgação tanto de imagens como vídeos, né, para a galera. O Snapchat, embora ele não seja muito usado no Brasil, nos Estados Unidos ele é muito famoso, tá? O Snapchat. O Snapchat ele é muito usado para fazer... Ele tem filtros muito famosos, é uma rede social, tá? O Snapchat ele é muito usado nos Estados Unidos. No Brasil ele já foi moda, depois deu uma esfriada, mas em outros lugares ele ainda é muito famoso, tá? O Snapchat. Ele faz algo parecido com os stories do Instagram, tá? Só que de um jeito bem mais... com muito mais recurso, vamos dizer assim. Esse Google Corp aqui, porra, eu não sei que diabo é isso. Eu sei que é o Google, que é a empresa, deve ser de corporação. Enfim, a questão que viajou na Helmas, letra C, nossa resposta. Tranquilos, vamos ver o que tem mais. Voz sobre IP, telefonia IP e telefonia internet é a tecnologia que nos permite a voz sobre banda larga. É denominado o quê? Gente, toda vez que falar voz sobre IP, é o ato de conversar através da internet. Usar a internet para conversar. Neste caso, quando falar assim, nós estamos falando da tecnologia chamada de VoIP. VoIP é justamente o quê? Voz sobre IP. É a sua voz viajando, trafegando na internet, tá, pessoal? Letra B de bravo. Tranquilos? Vamos ver o que tem mais. Um website no qual utilizadores modificam colaborativamente o conteúdo e a estrutura. Ah, não, acabou que repetiu essa 19. Ei, lasqueira, hein? Acho que nós colocamos repetido. Deixa eu ver aqui. Parece que sim. É. IBAD. É, repetir. Já sabemos que é o Wiki, né? Ah, já era. Oh, que coisa, hein? Tá bom. Pega para Deus. Vamos ver. 20. Questão 20. Assinale a alternativa que apresenta a rede que utiliza tecnologias como web e correio eletrônico e é caracterizada por ser de propriedade de empresa para interligar clientes,
parceiros, fornecedores. Nós estamos falando aqui de quê, pessoal? Nós estamos falando de qual que seria a resposta nesse caso. Pessoal, olha, quando vier na prova falando de interligar clientes, parceiros, fornecedores, nós estamos falando da extranet. Muito cuidado para vocês não confundirem com intranet, tá? Quando falar assim, nós estamos falando de extranet, tá, pessoal? Extranet é a nossa resposta que ia ser marcada. Tranquilidade? Por que que não pode ser intranet? Para ser intranet, pessoal, essas expressões cliente, fornecedores, parceiros, não vai poder estar na questão. Porque a intranet, ela envolve só a corporação, a parte interna da corporação. E quando você fala de clientes, parceiros, fornecedores, você está falando de pessoas que têm um relacionamento secundário com a corporação, com a empresa, e não primário. Quem tem um relacionamento primário são os funcionários diretos. Ainda a gente estaria falando de intranet, mas como falou clientes, parceiros, fornecedores, ou seja, são agentes que estão envolvidos ali de forma indireta, por isso a gente tem que falar extranet. Eu já disse para vocês em aulas passadas que as palavras-chave para vocês não confundirem intranet com extranet são essas expressões. Quando tiver lá cliente, parceiro, fornecedor, tererê, tererê, nós estamos falando aqui da extranet. Peguem as aulas passadas onde eu explico isso, super importante mesmo, porque esse tipo de questão são questões com alto índice de erro. Beleza? É o fim do nosso simulado. E aí, galera, como você se saiu? Como foi o seu resultado? Qual foi a sua nota? Marcelo, que nota é considerada boa aqui? Olha, galera, é o seguinte, se você faturou aqui pelo menos dessas 20 questões, se você conseguiu faturar acima de 15, eu julgo uma boa nota para você, tá? Você tem que fazer pequenos ajustes. Faturou aqui 15, de 15 para cima, você tem que fazer pequenos ajustes. Entre 10 e 15, você tem que fazer muito mais ajustes, tá? Menos de 10, sim, você tem que estudar demais, você tem que pegar todas as nossas aulas anteriores e ver e anotar com cuidado, com atenção, para você fortalecer seu conhecimento. Porque aqui a gente consegue ver, de fato, como foi nosso resultado, como é que foi o desenvolvimento. De 15 para cima, a sua nota, tá? Ela está saudável, necessitando de poucos ajustes. Isso não dá folga e nem o direito de você estudar menos esse conteúdo. Pelo contrário, você tem que manter essa pontuação e sempre tentar subir. Quando eu falo manter, é fazer revisão para não esquecer, estudando conteúdo novo para você elevar a sua nota. Buscar aquelas que você errou. Tranquilos? E assim a gente, finaliza aqui, pessoal, o nosso simulado. Espero que vocês tenham acertado, espero que vocês tenham faturado, a grande maioria, ter faturado pelo menos de 15 para cima. Assim espero. Eu acredito que sim. Não tem problema nenhum se você tirou uma nota inferior a isso. Não tem absolutamente nenhum problema. Tá, pessoal? Nenhum problema mesmo. O problema que a gente encontra é o quê? Se você não tirou uma nota legal, você precisa buscar preencher essas lacunas, tá? Quando você deixa de preencher essas lacunas, aí sim, cara, você está dormindo no ponto, beleza? E quando eu falo dormir no ponto, gente, você não pode dormir no ponto, não. Porque onde tem abelha, formiga come sal, beleza? Esse é o lance. Então você chega para dominar, entendeu? Você chega para dominar o conteúdo. Quando o conteúdo estiver dominado, beleza. Você vai fazendo a manutenção ali, né? Fazendo a revisão para você não esquecer. Não pense em vocês, porque vocês foram bem aqui, que você vai ficar lembrando desse conteúdo até a data da prova. Não lembra nem a pau, beleza? Não lembro. Tem que revisar sempre. Tranquilos? Galera,
Que satisfação estar aqui com vocês hoje, tá? Mais uma aula aqui para a gente fortalecer o conhecimento, para a gente fortificar o nosso o que a gente aprendeu e consolidar essa matéria. Tranquilos? É isso. Sabadão, top demais. Vocês são show. Parabéns aí pela presença de vocês. Parabéns pela sua nota. Não fique preocupado se sua nota não foi boa. Não tem problema. Você vai correr atrás para melhorar essa. Nós estaremos aqui para ajudar vocês. Beleza, pura? Galera, é isso, velho. Mais uma para conta. Tamo junto sempre. Não se esqueçam que aqui, ó, é bravo. Eita, nós.